pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Didi Kids. No vídeo de hoje eu vou mostrar a minha boneca nova de silicone, minha bebê reborn de silicone sólido, e também vou mostrar as coisinhas que veio com ela, gente. Então vamos lá pra mostrar, gente, as coisas. Essa daqui, gente, é a banheirinha dela, mas que não veio com ela. Gente, eu deixei bem guardadinho de surpresa pra vocês. Gente, a caixa tá bem aberta mesmo, porque saiu vídeo lá no canal Silvana Reborn. Se vocês ainda não viram, vão lá, que tem abrindo a boneca. Eu só vou mostrar as coisas aqui no meu canal hoje, gente. Então, a gente vai começar abrindo, gente, aqui. Aqui, gente, aqui já é o suspense da caixa. E tem um forrinho, gente, de suspense, ó, pra deixar o suspense de vocês. Eu vou tampar aqui, gente, vou usar por parte. Gente, a primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês é esse kitzinho. Eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês, gente. E nesse kit, gente, ela é muito pequena mesmo. Vou mostrar pra vocês. Essa é a roupinha que ela veio. Gente, ela veio sem cabelo, ela veio com peruca. Olha só, gente, que vestidinho mais bonitinho de unicórnio. Deixa eu pôr aqui de novo. Vou mostrar pra vocês, gente. Ela veio também, gente, com esse macacão. Gente, é muito pequena a neném, então é muito difícil achar a roupinha pra ela. Aqui, gente, a touquinha. Ela vem com essa touquinha também. Muito bonitinha, ó. Ela vem, gente, com um babador com um rato todo musculoso, não sei. O rato mostrando suas forças, o rato todo verdinho com o seu queijinho. Gente, vem também essa calça, esse shortzinho, que é muito bonitinho, rosinha, com um monte de bolinhas brancas. Gente, aqui veio uma camisetinha, gente. Eu vou mostrar pra vocês, gente. Aqui, gente, a camisetinha. É bem pequenininha, gente. Eu acho muito fofinho, gente. Então vamos mostrar o resto aqui, gente. Gente, ela veio também com esse lacinho muito bonitinho. Muito fofo, gente. Eu adorei esse lacinho. Ela veio também, gente, com esse prendedor de chupeta. Um prendedorzinho de chupeta pra dar chupeta pra ela. Agora, gente, eu vou mostrar esse outro kit. Gente, a bebê está de surpresa com o lacinho dela, que eu vou mostrar. Gente, aqui o vendedor, ele deu de brinde pra gente esse coraçãozinho branco, que eu achei a coisa mais fofinha do mundo. Muito fofinho. Não veio muita coisa nesse pacotinho, mas veio brinde de surpresa. Esse aqui é um brindezinho. E veio uns sabonetinhos de pé, gente. Olha que bonitinho. Muito fofo, uns sabonetinhos de pé. Gente, agora eu vou mostrar mais coisa do kit. Gente, é um kit bem grande, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha, gente. E veio muito bonitinho, embaladinho. Aqui veio a boneca no vídeo da minha mãe. Gente, se você conhece, e acompanha o canal da minha mãe. Então, gente, vamos mostrar. Aqui, gente, tem a mamadeirinha, que tem cheio de detalhe. Uma madeira muito detalhosa, assim, ó. Muito linda. Gente, ela veio com duas mamadeiras. Essa daqui é que a gente tá usando mais, a pequenininha. A gente tá usando mais pra dar mamar nela, mamar pra ela no dia a dia. E essa daqui a gente nunca usou ainda, mas vamos fazer um vídeo aqui no canal, mostrando e dando mamazinho pra ela nessa outra mamadeira daqui, gente. Gente, só veio um sapato com essa boneca e a gente não tem muitos sapatos de reserva, gente. Ela veio usando estes sapatinhos, gente. É muito fofinho. Olha o tamanho desse par, gente. Serve até numa Baby Alive, pra vocês verem, gente. É muito pequeno. Ela é um bebê recém-nascido, gente. É um bebê mesmo.
Aqui, gente, veio um biquinho de imã. Aqui, gente. Gente, minha bebê, ela é muito fofinha. Vou fazer muito suspense pra vocês. Aqui, gente, ela veio com essa chupetinha muito grande. Tampa a cara dela toda, gente, a gente quase não usa. E tem aqui também todos os detalhes que vem no prendedorzinho dela. E veio também, gente, pares de pente e escova. Aqui é o pente, gente, e aqui é a escova. E aqui tem um ursinho atrás, gente, olha que bonitinho. Muito fofinho, gente. E aqui pra finalizar as coisinhas que veio com ela, veio outras coisas muito fofinhas, gente. Vou abrir aqui pra gente mostrar pra vocês o que veio aqui além disso. Gente, veio um exame de ultrassom, que nesse exame aqui é 2 meses. Gente, é muito bonitinho. Aqui, ó. Esse daqui é 2 meses. Esse daqui é 5 meses, 7 meses e 9 meses. Muito bonitinho. Eu acho bem fofinho, gente. E eu e minha mãe ainda não lemos, mas tem o manual de cuidados da bebê reborn sólido. Bebê reborn sólido, tá certo? Que, gente, esse aqui é o manualzinho dela. E aqui veio o teste do pezinho, que vem nome, tem filação, tem muita coisinha. Tem data da coleta, data de nascimento, sexo do bebê, teste que está... Aqui tem isso, tem muita coisinha do bebê, é muito fofo. E a gente tem a carteira de vacinação dela, gente. Vou mostrar pra vocês pertinho. E aqui tem o nome do bebê, data de nascimento, filação, ao nascer, 1 mês, 2 meses, 4 meses, 5 meses, 9 meses, 12 meses. Muito bonitinho, gente. Tem certidão de nascimento. É muito bonitinho, gente. Tem nome do bebê, filação, data de nascimento, sexo do bebê, peso, cor dos olhos, cor dos cabelos, cidade, estado. Muito bonitinho, gente. E agora a parte que vocês devem estar mais querendo ver é a nossa querida boneca, gente. Gente, a banheira não veio com ela, tá, gente? Eu vou mostrar pra vocês, gente, que coisa fofa. Eu vou deixar mais pertinho pra vocês verem, ó. Gente, minha mãe plantou um cabelinho nela, que ela veio de peruca. Então, gente, vamos ver. 3, 2, 1 e já! Olha só, gente, que bebê linda! Gente, eu vou chegar mais pertinho com a banheira aqui pra vocês verem. Aqui, gente, que fofa! Ela vem, gente, com esse... Ela veio também com esse ursinho, gente. Que ele movimenta as pernas. Olha lá, gente. Ele movimenta os bracinhos. Cabecinha. Muito fofo. E, gente, a melhor parte da minha boneca, que a gente tá vendo, bebê, ela mesmo chupa. Que, gente, vamos apertar, o bico caiu. Esse bico também veio com ela. A roupa e o lacinho dela não veio com ela, gente. Tá vendo? Esse é o biquinho dela pra vocês, gente. Ó. Ela abre a boquinha. Gente, ela é toda mesmo de silicone. Olha só, gente. Que fofinho. As mãozinhas dela. Ela é muito fofa, gente. Então, gente, esse daqui é o vídeo mostrando a minha bebê reborn de silicone sólido. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e tchau!